Deixe-me contar-lhes uma história. Havia uma menina que gritava todo o tempo. Ela gritava sem nenhuma razão. Gritava quando estava feliz, quando todos estavam quietos ou quando ela estava brava. Também gritava em casa, em lojas, nas ruas e na sua escola. Às vezes, até perdi a voz por causa de tanto grito. Um momento! Um momento! Um momento! O que está acontecendo aqui? Não estou gostando disto! E você, o que pensa disto? Há algo errado aqui? Antes de você dizer o que pensa sobre essa situação, deixe-me lhe dizer uma coisa. Eu penso que ela não está se comportando muito bem. Eu não grito sem razão. Essa menina não deve estar gritando sem motivo. Ela não deixa que as outras crianças falem ou escutem a professora. Quando ela grita, as pessoas pensam que está acontecendo algo com ela. Mas depois, quando percebem que não há nenhum motivo para que grite, eles a deixam de lado. Não precisa gritar para chamar a atenção dos outros. Ela deve ser amável e pedir licença para falar. Se continuar gritando, ninguém vai querer estar perto dela e ela ficará triste sem amigos. Somente terá seus gritos para lhe fazerem companhia. Lembre que você deve ser amável e saber que não é necessário gritar todo o tempo. Se você se portar bem com os outros, sempre se sentirá orgulhoso de você mesmo.